Bem, vamos começar o joguinho. Esse jogo é de conhecimento, é Code Gloss. É um jogo que tem todos os quadrinhos, então eles fazem pergunta pra gente. É Sapien Conhecimento, quer dizer, jogo de conhecimento. Então vamos ver agora. Vai aparecer os quadrinhos e vão aparecer a pergunta. Então agora a primeira pergunta. Eu vou colocar o bonequinho na 1. Deixa eu ver. Deixa eu ver como que eu vou começar aqui. Aí eles vão fazer a pergunta. Equipamento que fornece calor a casas ou veículos? Eu acho que é o ar-condicionado, né? Será que é? Vamos ver. Deixa eu ver. Não é ar-condicionado. Equipamento que fornece calor a casas ou veículos. Ai, como é que é? Vou pedir auxílio pro bonequinho. Vamos ver. Aquecedor. Aquecedor. Eu já tinha esquecido. Pronto, certinho as perguntas. Então, quando vocês têm dúvida de alguma letra, vocês não sabem a pergunta, vocês pegam esse bonequinho e puxem para cima, arraste ele até a letra que vocês querem. Pode ser primeira, segunda, terceira, a letra que vocês tiverem dúvida, tá? Vamos lá agora. Embarcação que pode navegar embaixo d'água. Ah, é submarino, né, gente? Eu acho que é submarino. Deixa eu ver. Submarino. Certinho. Muito bem, tô indo muito bem. Gente, se vocês gostarem desse jogo, vocês deixam um joinha e se inscrevam no meu canal. E convide papai, mamãe, titia, vovó, cachorro, periquito, papagaio para jogar também, gente. Vamos lá se entreter. Vamos ver agora. Ela pode ser de LCD, de plasma ou de LED. Eu acho que é a televisão. Vamos ver se é. Televisão. Não. Ah, eu escrevi errado. Televisão. Ai, acertei. Vamos lá, outra pergunta. Termo que se refere ao oposto de oriental. O oposto de oriental? Ocidental? Eu acho que é ocidental, vamos ver. Ocidental. Oba! Oi, Andele! Tô muito boa nisso, vamos ver. Desligado, uma pessoa desligado perde atenção com frequência. Quem é desligado e perde atenção com frequência? Eu acho que é, deixa eu ver. Não, isso aqui eu acho que eu tinha errado, deixa eu ver. Como é? Desligado, perde atenção com frequência. Ai, como é que é? Ai, deixa eu ver. Esquecido no... Ai, discreto não pode ser. Distraído. Oh, eu tô bem avoadinha hoje. Distraído. Ó, tô lerda das ideias. Acertei agora. Tô muito lenta. Vamos pra outra. Perder quilos. Afinar a silhueta. Deixa eu ver. Regime não é, porque a segunda letra é M. Emagrecer. Deixa eu ver. Emagrecer. Eita, Lelê, acertei. Vamos para outra. Quando terminar esse jogo, eu espero que vocês se inscrevam no canal, deixem um joinha e também abaixem esse jogo e sigam jogando, porque ele tem continuação. Ele é muito gostoso de brincar com esse jogo. É testando conhecimento, é um joguinho de conhecimento, você sai aprendendo também. Estilo musical normalmente composto por duas duplas.
Geralmente, quem canta em dupla tem o estilo sertanejo, deixa eu ver. Não, não, tá louca essa aqui, não. Ser... Tá... Ne... Não. Sertanejo. Eita, Lelê! Acertei de novo. É que eu sou muito avoada, então eu vou teclando as palavras, as letras, e não olho o teclado. Aí sai tudo errado, né? O príncipe que faz parte dos contos de fada. A gente tem que falar, a gente fala sempre que a gente está à espera de quem? Do príncipe encantado. Eu acho que é encantado, deixa eu ver. Encantado. Pronto. Opa, esse joguinho é grande, hein? Vamos lá, outra. A camada de gases que envolve os planetas. Camada de gases que envolve os planetas. É a atmosfera, gente. Eu acho que é. Vamos ver. Não, atmosfera tá errado. Deixa eu ver. Aí como é que é? Atmosfera, não pode ser. Atmosfera. Fé. Não, tá errado. Deixa eu ver, eu vou pedir auxílio, deixa eu ver. Atmosfera. Atmosfera. Certo, eita, Lelê, acertei. Deixa eu ver. Doce formado por bolo enrolado em espiral. É um doce formado por um bolo enrolado em espiral. Ah, rocambole. Só falta uma letra, rocambole. Falta a letra L. Certo. Vamos lá. País rival do Brasil no futebol. Ha, só pode ser Argentina, né? Argentina. Falta a letra N. Vamos ver. Certo. Vamos lá. Separa as Américas da Europa. Falta uma letra só. Atlântico. É o Oceano Atlântico. Deixa eu ver. Certo, Oceano Atlântico. Vamos lá. O cão de cebolinha nas tirinhas. O cão de cebolinha nas tirinhas. Sei lá o que é isso. Vou chutar. Froquinho. Deve ser fraquinho. Vamos ver. Eita, Lelê. Chutei certo. Nem sabia o que é isso. Envolver em papel para presente. Ah, envolver é embrulhar. Ah, essa aqui tá barbada, embrulhar. Aí, gente, vocês vão testando o conhecimento de vocês, né? Agora, comércio de acessórios de luxo e pedras preciosas. Joalheria. Eita, lá, lá. Certo. Vamos lá, quando terminar, vocês... Se inscrevam e deixem um joinha para mim, se gostaram. E agradeço muito se vocês baixarem esse joguinho e jogarem também. Andar submarino, não. Andar subterrâneo de um castelo, usado como prisão. Ah, a gente tem a prisão, é no calabouço, né? Eu acho que é calabouço. Vou botar o L. Certo. Tchau, gente. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal.